o mínimo de noção de quais fundos você deve fazer, quais você não deve fazer. Então, eu vou te mostrar aqui algumas opções, como é que você olha e para você evitar algumas ciladas que às vezes você encontra aí quando vai fazer fundo imobiliário, tá? Tem um site que chama Fundos Explorer e a gente pode buscar aqui pelo nome dos fundos imobiliários. Vou dar o um nome para vocês de um primeiro que apareceu aqui, ó, ABCP11. Então, eu clico aqui, ó, ABCP11, e aí ele já mostra para gente algumas informações importantes, ó. Liquidez diária. O que que significa essa liquidez diária? É a tua capacidade de transformar a tua cota que tu comprou em dinheiro de novo para ti. Então, tu precisa ter uma liquidez caso tu queira, em algum momento, pegar o dinheiro de volta. Último rendimento, o que que significa? Isso aqui é quanto que ele pagou de aluguel de acordo com a quantidade de dinheiro que você colocou. Então, por exemplo, cada cota desse fundo imobiliário pagou no último mês 55 centavos de aluguel. E o que que isso significa? Em percentual, representa 0,72%. Então, a cota vale mais ou menos R$ 74,90 e pagou 55 centavos a cada R$ 74. Patrimônio líquido de 1,1 bilhão, valor patrimonial R$ 91. O que que significa valor patrimonial? Imagina que é o metro quadrado do fundo imobiliário. Se eu estou com o metro quadrado aqui no valor de R$ 91, e o valor que está sendo negociado na bolsa é 74, quer dizer que está mais barato comprar na bolsa do que comprar o imóvel fisicamente mesmo. Então aqui teria uma vantagem, estaria barato, porque o valor patrimonial é o valor de quanto que vale mesmo. E o valor da cota, o valor que está sendo negociado, é quanto que o mercado está oferecendo de acordo com a oferta e com a demanda que eu falei agora há pouco. Então 74 é menos do que 91. Então ele está mais barato. E aqui é a rentabilidade do último mês, ele valorizou 13,84%, é bastante. E o P sobre VP significa preço sobre valor patrimonial, que é um número abaixo de 1, porque, que eu acabei de explicar, né? Está sendo negociado na bolsa mais barato do que quanto vale o metro quadrado.